Fala galera, aqui é a Cimagnata dos Cliques na área e bora para o resumão de jogos grátis e promoções no PC Logo de cara temos aí God of War por 60 reais aqui na Instant Gaming Com ativação na sua conta da Steam, porém apenas na região da América Latina, tá? Se você tá na Europa aí, sei lá, você não consegue comprar essa oferta Oferta válida apenas para quem mora na América Latina 60 reais é o menor preço histórico do God of War para o computador Lembrando que aqui você tem que pagar com cartão de crédito e é cobrada a taxa do IOF, beleza? Vou deixar o link da oferta aí na descrição desse vídeo, usando esse link vocês apoiam o nosso canal. E agora bora para os games grátis. Para essa semana a Epic está entregando de graça para todos os games Sigma, All Guns Blazing e DNF Duel. E também conteúdos grátis do game gratuito Apex Legends, tá? O resgate é permanente e os games e o conteúdo grátis ficarão para sempre na sua conta da Epic, então, para resgatar, é só você abrir a página do Cigna Alguns Blazing O game tá com 3.7 de análise aqui na loja. Só clicar no botão obter. O DNF Duo também. Só clicar no botão obter. Lembrando que esse game já ficou de graça anteriormente na Epic. E também temos aqui o conjunto do Apex Legends. Aqui é o seguinte, você precisa primeiro adicionar o Apex Legends base na sua conta da Epic, aí depois você resgata esse pacote, beleza? Se você não resgatar o Apex Legends base, você não consegue resgatar esse conjunto gratuito, beleza? Agora na Steam está rolando agora o alfa do game gratuito Delta Force: Hawk Ops na loja, porém, para participar você precisa solicitar o acesso na página do jogo na Steam ou ter a sorte de receber algum drop de Ki que tá rolando em transmissões ao vivo em plataformas como a Twitch, tá? Uh, no meu caso, eu não recebi o meu teste, eu cliquei aqui na solicitação de teste, fiz isso em duas contas, não recebi nenhuma, mas comenta embaixo se você recebeu. Esse Delta Force Hawk Ops é um jogo gratuito que deve ser lançado em breve. E os jogos gratuitos Super Market Together, Warhammer 40k, Speed Freaks e JDM Rise of the Scorpion, foram lançados na Steam também já podem ser jogados de graça por todos no PC. Supermarket Together é um jogo de simulador de supermercado, onde é possível jogar junto de outras 16 pessoas em um mesmo mercado, tá? O jogo simplesmente passou de 22 mil jogadores simultâneos nesse final de semana. Rapaziada, é muita gente jogando esse game Também temos Warhammer 40k Speed Freaks Que é um novo jogo de corrida lançado pelo estúdio Playon E que está atualmente em acesso antecipado E JDM Rise of the Scorpion É uma versão gratuita do futuro game de corrida e drifts JDM Japanese Drift Master, tá? A página do Supermarket Simulator é essa é Só clicar no botão Adicionar a Biblioteca Se você tiver interesse, bem interessante o game Warhammer 40k também, é só clicar no botão Jogar E o JDM também, é só clicar no botão Jogar Eu joguei esse game, tem gameplay lá no Cassi Joga, no segundo canal Confere lá depois se tiver interesse Enquanto isso, a demonstração gratuita do game Warshipers of Cthulhu Foi liberada na Steam, também bem todos podem experimentar de graça, tá? Esse Warshipers of Cthulhu é um pronunciador de jogo de construções e colônias Que deve ser lançado ainda nesse ano, tá? Pra jogar a demonstração é só você abrir a página da demonstração, tá? Tem duas páginas desse jogo aqui na Steam, a página do jogo normal e a página da demonstração deve né? você abre a página da demonstração e clica no botão adicionar a conta, beleza? E vocês ainda podem resgatar o Drawful 2 de graça na loja da Steam, tá rapaziada? Esse game vai ficar de graça ainda para resgate na loja da Steam até o final desse mês de agosto, então vocês vão ver eu falando desse game aqui ainda, tá? Só abrir a página dele e clicar no botão adicionar a conta. E atualmente assinantes do Amazon Prime podem resgatar 37 jogos de graça através do Prime Gaming, tá? Se você for o assinante do Amazon Prime através dos 30 dias gratuitos ou da assinatura mensal de R$19, e 90 centavos mensais, é só você abrir o game.amazon, abre aqui a aba de jogos gratuitos e os games estão aqui disponíveis para resgate, tá? Destaques aí para, sei lá, Man Eater, Loop Hero, Baldur's Gate 1, Tomb Raiders clássicos, Deus X, Mankind Divided, Trek to Yomi. Alguns jogos vão para sua conta da Epic, outros são com ativações da GOC e alguns no Amazon Games, tá? Vou deixar o link da assinatura aí do Prime na descrição desse vídeo para quem tiver interesse. E também muita gente me perguntando, Cassi, por que, que a Amazon parou de liberar loot de jogo? Eu também não sei, viu? Se você acessar o Prime Game, só tá rolando o loot do Lost Ark aqui no momento. Eu lembro que antigamente tinha um monte de loot de GTA Online, Red Dead Redemption, de FIFA, de Call of Duty, de vários games. Mas eu não sei porque que a Amazon deixou de oferecer esses loots, tá? Eu vou dar uma pesquisada e ver se eu consigo encontrar algo para vocês. Bom, e para ajudar a vida de vocês em busca do clique também, não esqueçam de conferir... Todos os links dos games grátis desse vídeo aqui no meu artigo nessa, nessa página, tá? Deixei aqui os jogos grátis da Epic, os da Steam e também as informações do Prime Game. Então confere a gameplayscasso.com.br ou pelo link que você pode clicar aí na descrição do vídeo, tá rapaziada? Bom, agora vamos para as ofertas aqui rapaziada, começando com os descontos da nuvem. Ó, oh, se você não conseguir aproveitar o desconto do God of War na loja da Instant Gaming, vocês podem tentar comprar ele aqui na Nuvem por 67.99, tá? Com 65% de desconto e ativação permanente na Steam. Eu recomendo você tentar o da Instant Gaming que tá R$ 60 mesmo com o IOF, eu acho que vai ficar um pouco mais barato. Então, se aquela oferta da Instant Gaming acabar, tem aqui na Nuvem 68 R$ 65% de desconto também, tá, rapaziada? Oferta acaba amanhã. Também temos aqui na Nuvem o BioShock The Collection, que vem os jogos inteiros da franquia, BioShock 1, 2 Remastered e também o Infinity, R$ 23,79, Borderlands The Handsome Collection R$ com 75% de desconto, tá? Boa essa oferta, viu? Vem aí o Borderlands 2, o Borderlands Epic completo. Mas segura aí que tem um pacotinho que eu vou mostrar para vocês na Steam daqui a pouco que também vale a pena tá não compra esse aqui ainda não espera chegar na parte da Steam uh, temos aqui o Coach of the Lamb 38,97 The Elder Scrolls 5 Skyrim 37 reais a versão especial também temos aqui o Menor Pré-Histórico do The Hunter Call of the Wild apenas 5,69 já ficou de graça duas vezes na Epic tá só que essa versão é Steam também temos a Warner Bros Games Back for Blood 25 reais em desses 22,99 na versão base Mad Max 4,49 praticamente de graça. Mirror's Earth Shadow Full Game of the Year Edition 4,49. Shadow of War, Definitive Edition 13,99. E também Mortal Kombat 11, 20 conto. E o XL, 12,99. E agora na Steam temos aqui o God of War saindo por R$ 79,96. É, tá bem mais caro do que na nuvem e do que na Instance Gaming, Mas sei lá, se você não quer comprar em nenhuma outra loja, tá aí. Você compra mais caro por 80 conto dentro da Steam para ganhar pontinho, né? Tem gente que gosta de fazer isso, mas eu gosto de economizar dinheiro. Então, se você tem interesse no God of War, na Steam, 80 conto, na nuvem, 67, na Instant Gaming, 60 reais. Tá? Links na descrição. Também temos aqui o Borderlands 3, menor preço histórico, tá? saindo por 11 reais, 99 centavos, com 90% de desconto, menor preço histórico. Esse game só saiu uma vez por esse preço, tá? então vale a pena a oferta. E temos aqui esse super pacote do Borderlands Collection Caixa de Pandora por 99 reais. É um pacote. Até que caro, mas, cara, tá com mais de mil reais de desconto, tá? De mil e por noventa e reais, tá? Esse pacote é o seguinte, tem um Borderlands 1 e o Remastered, tem um Borderlands 2 completo... Borderlands de completo, Borderlands 3 completo também, tá? Além do Tails Founder Borderlands e também o New Tails Founder Borderlands, R$ 99,11 com 94% de desconto. Esse pacote dá R$ reais de desconto, mas que loucura, Eu acho que dá mais, né? Não, na verdade, se você fosse comprar tudo isso aqui separado, você ia pagar R$ reais, que é um louco de fazer isso também, né? Só que é o seguinte: se você já tem alguns jogos da franquia de Borderlands na sua conta Steam, você recebe um desconto melhor, ó. No meu caso, eu já tenho aqui o Borderlands 2 e o The pre completo completos na minha conta. E daí o pacote é por R$64,00 se eu tiver interesse. Aí tá bem legal também, tá? Porque daí vem o Borderlands 1 completo. Vem o 3 completo, que o 3 é bem caro, completo. E também aqui o Tales from the Borderlands. Nossa, Tales from the Borderlands e o New Tales. From the Borderlands. Eu acho que vale a pena por esse precinho aqui, sim, tá, rapaziada? Lembrando que esse valor de R$ reais é só para quem já tem alguns conteúdos da franquia na sua conta Steam. Aí seguindo aqui nas ofertas, temos o Phasmophobia por R$ reais, É um dos menores preços históricos. Stardew Valley, R$19,99, bem bacana a oferta. Tá com mais de 100 mil jogadores simultâneos. rafa Rush da da R$ reais. Do Eternal da Bethesda, também R$37,00. E lembrando que tá rolando a Quake seio na Steam. Já postei vídeo ontem no canal sobre isso. Uh, o The Elder Scrolls 5 Skyrim aqui na Sim, tá saindo pelo mesmo valor da nuvem, R$ 37,00. de R$ 7,00. Wolfenstein Out History Collection, R$45,000, vem 4 jogos da franquia. Titlefall 2, 8,90, muito bom. Nitfar Speed Balde, R$ 29,90, Baldão da Massa. Menor preço histórico. A Way Out também, 17,80, tá, rapaziada? Aí temos o Mortal Shell. 8.54 e também o Remnant 2, sem conta aqui na Steam. E ainda temos ofertas da Epic Games Store, tá, rapaziada? Tem a franquia de Tomb Raider inteira em ofertas aqui na Epic Games. Ó, Shadow of the Tomb Raider, definitivo, 36 Lembrando que já ficou de graça duas vezes na Epic Games. Rise of the Tomb Raider, 19 reais. Tá, boa oferta. Eu vou zerar um dia ainda, tá? E também o Tomb Raider Got, o menor preço que vai achar é aqui na Epic, 7.80, tá? Na Epic e na GOC. bem legal a oferta. Também temos aqui na Epic... A versão Ultimate do Battlefield Hardline, R$29,00. O único lugar que você encontra esse game para comprar no Brasil é na Epic Games, por esse valor, tá? Não sei quando isso aqui vai ser removido da loja, porque teve uma treta desse game ter se bloqueado no Brasil por causa desse nome Hardline, que era uma marca registrada de outra empresa. Daí o game deixou de ser comercializado aqui dentro do Brasil, mas dentro do Brasil ele só é vendido pela Epic Games até agora. Não sei se é um erro da Epic, que eu acho que provavelmente deve ser. Ou se o processo acabou, sei lá. R$ 29,85. Aí também temos o Menderlord R$ 75,00. E na época ainda o Deus Ex Mankind Kai Divider 9,74. Mas já ficou de graça aqui na loja da época esse ano, tá, rapaziada? Ficou bem bonito esse layout novo da época, hein? Gostei bastante. Ó, oh, tá melhorando a Epic, vai. Tá legalzinho até. Só falta as análises de usuários, né? Porque classificações é sacanagem. Coloca análise o pessoal escrever o que quiser. Pô. Enfim, como eu preciso do seu clique, eu vou deixar os links dos games da Epic, da nuvem da Steam aqui no meu site. Tá os links das ofertas da nuvem Steam e Epic Game Store confere em com o ou pelo link que você pode clicar aí na descrição. E é isso, rapaziada. Esse foi o vídeo desse sabadão com um resumo de jogos grátis e de promoções. Comente aí embaixo o que você achou sobre os destaques. Vou deixar vários links úteis na descrição. E deixa o like, bom final de semana e até mais.